que tá acontecendo aqui? O que que tá acontecendo aqui? Onde é que eles estão indo? Eles estão indo embora? Não, não pode ir embora. Meu, amores? Amores, eu sei o que que tá acontecendo. Mentira! Mentira! Tudo bom com vocês? Eu já tô aqui pra fazer mais um vídeo pra vocês e hoje é mais um vídeo de Big Brother Sim. No vídeo de hoje nós vamos ter festinha e formação de paredão. Então, se você não quer perder nada, senta aí, vem assistir esse vídeo aqui comigo e dá um joinha logo no começo do vídeo, se inscreve, ativa o sininho pra você saber quando tem vídeo novo e comenta aqui sugestões de festa que eu quero muito saber e vote também em quem que você vai querer que saia aqui, porque vocês têm até segunda-feira pra votar, porque terça-feira tem resultado de paredão. Então, amor, amores, bora lá! Um, dois, três e eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. E vamos lá, amores! Vamos começar aqui com a formação de paredão, logo no começo, porque a gente tem festa hoje, então a gente tem que focar aqui. Deixa eu abaixar aqui essas paredes que estão me atrapalhando um pouco. Olha só, vamos fazer assim, pronto, pronto, aqui. Pronto, assim, que aí a gente vai conseguir ver eles, né? Não, assim, assim. Aê! Amores, e hoje a gente vai começar aqui com a votação, como sempre, da nossa querida líder Mariana, amores. Então, vamos ver aqui na família e grupo quem que ela vota e por quê. Já sabíamos, né, amores? Já sabíamos em quem Mariana ia votar, já imaginava por causa da treta da última festa. E a líder Mariana mandou, olha só, líder mandou a nossa querida Luísa. Luísa vai pro paredão, amores. Como são 9 da noite, a gente vai fazer a votação aqui, amores, toda na sala, toda aberta. Todo mundo vai ver quem votou em quem. Porque, amores, a gente não quer perder tempo pra nossa festinha. Já temos a votação meio tarde, né? Então, Mariana votou aqui na Luísa. E eu vou deixar tudo no pause aqui pra gente ver essa votação, pra não passar muito do nosso tempo, tá? Vamos ver aqui. Olha só, ela tá contando Eu pra vou ela. não. Ela votou na Luísa e Luísa então está no paredão, amores. Vamos ver agora contra quem Luísa vai estar no paredão. Vamos lá, vamos começar aqui com o Bruno. Vamos ver quem que o Bruno vota e por quê. E o Bruno, amores, vai votar no Vitor. É claro que o Bruno vota no Vitor. Olha só bem claramente aqui que o Bruno tem o um voto no Vitor. Então o Vitor tem um voto pro paredão. Bruno realmente não é muito chegado com o Vitor, né? Vamos ver aqui, Valentina. Valentina, amores, olha só. E eu botei só o pessoal da casa, tá? Porque se a gente botar aqui todo mundo que ela conhece, a gente aparece o Ângelo. Amores, a Valentina se dá bem com o Vitor. Na verdade, ela se dá bem com todo mundo. Mas a pessoa que ela tem menos afinidade é a Nina. É a Nina, amores, olha só. É a Nina e o Antônio do meio páreo, mas ela tem menos ainda um pouquinho com a Nina. Na verdade, ela tem menos com a Mariana, mas a Mariana não dá, né? Então vamos lá, vamos ter um voto para a Nina. Eu vi que alguns de vocês me falaram pra baixar que tem. Eu vi sugestões de alguém me falando que tem um mod que dá pra ver os pontinhos aqui de afinidade e tudo. Só que, amores, a gente vai continuar usando assim esse olhômetro. Porque, amores, mods dão muito bug no The Sims e o meu The Sims já é bugado. Então eu quero poder jogar aqui com vocês. Então vai ter que ser assim mesmo, amores. E olha só. Mas tudo funciona da melhor maneira porque quem tira não é o paredão. Quem tira são vocês, não é verdade? Então, amores, bora lá. Vamos ver aqui porque não dá pra votar nem na Luísa, nem na Mariana, porque a Mariana é a líder e a Luísa já tá no paredão, né? Então, vamos ver aqui quem que Nina vota, amores. Gente, Nina detesta o Vitor. A Nina detesta o Vitor e o Bruno também não gosta muito, não, né? Então, dois votos para o Vitor ir pro paredão. Vamos ver agora a Luísa emparedada também vota, né? Vamos ver aqui. E como ela sabe que é a votação em público aberta, ela não é boba nem nada, ela vai votar na Nina, né, amores? Porque a Nina vai empatar aqui. Olha só, e ela tá bem para-para também entre o Antônio e a Nina. E ela votou na Nina. E vamos ver agora em quem que Vitor vota. Chumbo trocado não. Ou oh, já ia falar que chumbo trocado não dói, porque eu achei que ele ia votar no Bruno. Mas o Vitor também não é bobo e votou na Nina, porque ele não quer ir pra esse paredão. Então ele votou na Nina, amores. Vitor votou na Nina para o paredão. E agora, por último, quem que vai decidir esse paredão? Vamos ver se vai empatar ou se, né? Como é que vai ser? É o Antônio, amores. Antônio vota em quem? Em quem? O Antônio não tá muito chegado com ninguém, amores. Mas olha só, ele tá meio que empatado aqui entre Bruno e Nina. E óbvio, e Valentina também tá meio que empatado com todo mundo. Eu acho que ele gosta um pouquinho menos do Bruno, mas não importa em quem, qualquer um desses que ele votar, porque ele gosta do Vitor. Então, amores, a Nina vai ser pro paredão. Mesmo que o Antônio votasse no Bruno ou na Valentina, a Nina já estaria no paredão, porque o Antônio precisaria votar pro Vitor pra poder empatar, né? Então, amores, a Nina está no paredão.
amores, mais um paredão aqui. Agora é um paredão entre meninas. O primeiro paredão foi entre meninos e agora é entre meninas. Temos aqui, amores, as duas emparedadas que são a nossa querida Nina e a Luísa. Vamos ver aqui como é que elas vão tomar essa. Amores, essa notícia do paredão não vai ser muito boa, né? E logo depois do paredão tem o quê? Festa. Então vai rolar o quê? É treta, amores, porque ela não tá nada feliz. Olha a cara dela de tipo, nada a ver, ela vai chorar. Tadinha, parece que Luísa vai chorar, amores, vai chorar porque vai pro paredão. Mas eu acho que não é, não. É o cheiro ruim mesmo, tô brincando. É o cheiro ruim aqui desse copinho aqui. Vamos tirar ele daqui, vamos levar esse copo pra cá e depois a gente joga fora. E amores, agora eu vou cortar e eu vou levar vocês pra festa, porque vocês não vão acreditar. Essa festa tá muito linda. Então eu já volto já. Então, amores, estamos aqui na nossa festa e vocês já podem ver aqui. Olha os brothers e as sisters aqui, Plástico. todas animadas. E o que vocês acham que é? É uma festa de selva-amores para comemorar o novo pacote do The Sims, amores, Aventura na Selva que vai lançar. Nós fizemos uma festa selva e olhem esse visual dessa festa aqui. Olhem, amores, olha só, olha que legal. Olha que legal, amores, a gente tem ruínas aqui, a gente tem muitas plantas. Isso daqui, esse bar aqui é meio que feito de pedras, olha só. Olha esse arco aqui, dá para alguém se casar, será? Não sei. Olha esse arco, temos a comidinha aqui, temos uma cadeirinha, uma área de flores aqui. Amores, tá muito linda essa festa, sério. A festa selva, e todos eles estão com aquelas roupinhas meio assim, de exploradores de selva, sabe? Aquelas roupas meio bege, aquela cor assim. Estão com bijuteria aqui que combina. Olha só, eu botei o batom de todo mundo marrom. Amores, eles estão muito cara de pessoal da selva. Então eu amei, amores, eu tô muito empolgada aqui. E vamos ver aqui, porque a Valentina tá conversando com a Mariana. Eu quero ver como é que a Valentina vai conversar. Vamos consolar aqui, vamos conhecer, vamos abraçar aqui a Luísa, porque ela tá no paredão, uma discussão amigável. Olha só, elogio sincero, vamos aqui. Vamos. Não, não, não. Botei a pessoa errada. Vamos botar a Valentina aqui pra abraçar. Olha só. Gente, eu quero ver. O que que tá acontecendo? Olha só, uma escolha. Conhecer. A gente vai ver aqui. Eu tô achando estranho, porque a Luísa tá conversando com o Bruno aqui. Meio que parece que eles estão flertando aqui. Não tô entendendo muito bem isso, não, hein? Não tô entendendo. E amores, olha o visual dessa festa aqui. Digam pra mim se não tá a cara de uma selva. Tá muito selva, amores. Tá muito legal. Olha só. Tá muito linda a festa. Eu fiz aqui parecendo uma noite. Botei muita plantinha e ficou muito legal. Eu acho que essa aqui é a decoração mais diferente que eu já fiz. E eu amei. Olha só, amores. Amei. O pessoal aqui tá conversando no bar. A Valentina tá lá dançando. Luísa tá aqui conversando aqui. Pensei que Luísa tava dando em cima do Bruno, né? Ó, vim pra cá, vem bater papo aqui. Vamos deixar elas virem aqui. E eu quero ver como é que tá o Vitor. O Vitor tá feliz porque ele escapou do paredão. E a Nina, como é que ela tá? A Nina tá aqui no banheiro. Vamos ver como é que ela tá. Ela tá bem pegando uma água aqui. Tá ok, acho que ela tá tentando se acalmar aqui pra não vir bater no pessoal que votou nela, né? Vamos pedir pra ela tirar de satisfação aqui. Olha só, o triozinho aqui, amores. O trio tá conversando, tão batendo papo, tão conversando de histórias da selva. Olha só, o chapéuzinho das meninas de tipo exploradores tá muito legal. Olha essas roupas aqui, amores. Eu amei, olha isso, olha esse visual. Diz pra mim se não é selva. Amores, só botei as luzes porque, né? Né, merecemos. Amores, a Nina saiu do banheiro e veio aqui brigar. Gente, ela veio brigar com a Valentina porque Valentina, amores, votou nela também. E a Luísa também votou, né? Mas a Nina não falou nada ainda com a Luísa. Gente, o pessoal tá muito puto da vida. E outra pessoa aqui que tá discutindo é a Mariana com a Luísa. A Mariana e a Luísa, elas não se batem, olha só. Não se batem mesmo. E a Mariana não tá nem aí, né, pra Luísa tá no paredão. A Luísa tá explicando pra ela e olha só. Nada, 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 ela não tá nem aí. E ela vai vir aqui, olha só. É dar uns beijão nele, vai dar um beijão nele aqui, não tá nem aí. Ela tá, olha só, romântica, elogia a aparência. Ela vem aqui, ó. Ó, dá um beijão, vou dar aquela paquerada. E amores, eles estão, ó, eles estão curtindo muito, ó. Gente! O Antônio empurrou! O Antônio empurrou Mariana! Como assim?
Como assim, do nada, eu botei ele pra beijar ela e ele empurrou. E não quis beijar. Não quis beijar. Agora estão se beijando. Gente, eles não se decidem. Estou aqui, tá conversando com o Antônio e com a Mariana. Estão se divertindo, estão curtindo muito. E o pessoal tá conversando aqui. Eu acho que Valentina já pediu desculpa pra Nina. Ela pediu pra entender. Não tem jeito, ela teria que votar, né? Então ela teve que votar. E ela era bem próxima do Ângelo e do Antônio. Então, amores, o que que tá acontecendo aqui? E rolou um estressezinho aqui. Então, assim, ela era próxima, né, do Ângelo, então acho que é por isso que ela acabou não votando nele. O que que tá acontecendo aqui? O que que tá acontecendo aqui? Onde é que eles estão indo? Eles estão indo embora? Não, não pode ir embora. Meu, amores, amores, eu sei o que que tá acontecendo. Mentira, mentira. Amores, eles estão fazendo oba-oba no meio da festa. Como assim? Como assim? Que tá acontecendo? Gente, eles acabou de começar a festa. Não, não acabou, né? Começou algumas horas. Mas eles estão fazendo oba-oba no meio da festa. Meu Deus, na frente de todo mundo. Na frente de todo mundo eles estão fazendo oba-oba. Meu Deus do céu. Ou tentando um bebê. Será que é oba-oba ou tentar beber? Eu acho que é oba-oba, né? É oba-oba. Meu Deus do céu. Amores, olha como eles são safadinhos. Olha como é. O Antônio é muito safadinho, meu Deus. Gente, gente, eles estão fazendo. Eles estão fazendo oba-oba. Eles estão. Olha ele saindo, tipo, o que que aconteceu? Não, tá tudo bem. Meu Deus do céu, amores, eles fizeram oba-oba no meio da festa, não tô acreditando. E ela não ficou nem com vergonha. O que que aconteceu aqui? Ela tá puta porque ela perdeu uma discussão. Gente, ela não tá nem aí. Jesus, será que dá pra ela fazer também, a Valentina Gente, a Valentina e o Bruno também conseguem, mas eu acho que a Valentina não vai fazer um oba-oba. Acho que eles não vão fazer um oba-oba assim agora. Eles vão guardar para quando eles estiverem, né, mais juntinhos há um tempo. Não sei, amores. Meu Deus, eu vou deixar aqui. Eu vou deixar eles flertando para ver se eles vão querer fazer, né? E vão ver se rola, mas eu não tô acreditando que o Antônio foi pra moita com a Luísa, não, com a Mariana. Meu Deus do céu, amores. E olha só, olha a cara da Mariana aqui, gente. A Mariana tá toda feliz porque ela fez oba-oba na moita. Gente, a Luísa descobriu que o Antônio é solteiro. Olha só a paquera rolando. Olha o triângulo aí. O Antônio, gente, ele é muito galinha. Ele deu em cima, não, né? Mas ele paquerou com o Ângelo. Ele fez oba-oba com a Mariana. E agora, amores, ele tá meio contando pra Luísa que ele é solteiro, né? Não sei, vamos ver aqui. Luísa tá conversando com a Nina, estão discutindo aqui normal, né? Ó, discutir técnica de dança, vou botar elas aqui pra discutirem. Vamos ver o que que eles vão falar. E Valentina não tá muito se ligando nisso, não, tá aqui flertando com o Bruno, né? E ó, eu vou conhecer um pouquinho mais sobre o Vitor, porque é aquela coisa, né? Eles não conversam muito. O Vitor tá meio excluído, né, amores? O Vitor aqui, agora que ele saiu do paredão, é ok, mas ele não tá assim muito flertante assim, né, com ninguém e tudo. O Vitor tá mais tranquilo. Eu acho que o Vitor também vai, olha só, romântica. Ele vai paquerar a Nina, eu acho. O Vitor vai dar uma paquerada na Nina, vamos ver se ela dá abertura. Ela deu. Ela deu. Elas estão ficando. Elas com esses chapéus aqui, elas estão ficando assim, bem misteriosas, né? Elas parecem uma Indiana Jones, assim. Tá muito legal, amores. Gente, eu quero ver aqui o que que o Antônio vai fazer agora. O que que tá acontecendo? Do incêndio apagado, né? Porque no último episódio, se vocês viram, tivemos dois incêndios. E, amores, hoje pegou fogo também, só que foi na moita. E, amores, olha só, aquele barulhinho que estava lá era o meu alarme. E esse alarme aqui chegou para terminar a nossa festa, amores. São 5 da manhã, já deu o que tinha que dar essa festa, né? E, amores, esse foi o vídeo de hoje. A nossa querida líder, a Mariana, ela ainda tem o quarto do líder. E, obviamente, quem é que ela vai levar para lá? Antônio, né? Porque eles não são bobos nem nada. Essa menina vai arranjar a ideia de tomar gravidez nesse Big Brother assim. Ela tem que tomar cuidado de ficar indo pra moita assim de cara. Imagina, gente, imagina, porque ela nem conhece o Antônio e ela já foi de cara pra moita. Não pode ser assim. Não pode, é perigoso. É esse carnaval que deixou ela meio doida. Meu Deus, amores, meu Deus. Mas é isso. Eu vou encerrar esse episódio por aqui, amores. Se você gostou do episódio de hoje, dá um joinha bem grandão pra mim. Não deixe de comentar, avaliar pra você escrever. Votem em quem que você.
você quer que seja eliminado do Big Brother Sim essa semana e me deem sugestões de festas para semana que vem, tá bom? É isso, amores. Um beijo grande. Não esqueça que eu amo muito cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo. Tchau, tchau. Tchau.